Never think that. They say it could put your life at stake and you can't drink it, you can't go back. Happy birthday, Christmas. O que aconteceu, cara? E uma de bomba, né? Pronto, consegui evoluir. Agora ele vai aprender a lição, viu? É, eu vou ver se eu não sei, né?